Esse bloco começa falando da tragédia que aconteceu na MGC 120, no Vale do Rio Doce, entre as cidades de São Pedro do Suaçuí e São João Evangelista. 7 pessoas morreram e 16 ficaram feridas depois que um ônibus tombou na rodovia. O repórter Sávio Scarabelli atualiza as informações desse acidente. Sávio. Pois é, Saulo, a Polícia Militar Rodoviária divulgou na tarde desta quarta-feira os nomes das 7 pessoas que perderam a vida nesse trágico acidente na MG 120, próximo a São Pedro do Suaçuí. Conforme a polícia, as vítimas foram identificadas como Maria Arlete dos Santos, de 49 anos, Fernando Rodrigues Queiroz, de 37 anos, Sebastião de Jesus Oliveira, de 62, Aparecida Maria Pires, de 51, Arlete Gomes da Silva, de 58 anos, Edalci Pimenta dos Santos, de 63 anos, e ainda Maria das Dores Rodrigues Queiroz, de 70 anos. Os corpos das vítimas foram levados para o IML da cidade de Guanhães. Esse acidente aconteceu durante a madrugada desta quarta-feira, no quilômetro 252 da rodovia, em um trecho que não possui acostamento. Esse ônibus acabou tombando em uma área de bambuzal às margens da rodovia. Além das 7 vítimas fatais, 16 pessoas ficaram feridas. Equipes do Corpo de Bombeiros e também do SAMU participaram das ações de resgate às vítimas. E quem nos traz mais detalhes a respeito dessa operação de resgate é o tenente do Corpo de Bombeiros, Bruno César de Oliveira. Vamos ouvir. Foram atendidas 24 pessoas, 15 encaminhadas com vida para o Hospital de São João Evangelista, 7 em óbito e 2 recusaram atendimento no local. As 7 vítimas em óbito, elas foram resgatadas após o trabalho da perícia, por meio de desencarceramento, já que elas se encontravam em locais de difícil acesso, como debaixo do banco, entre ferragens, segundo o relato da perícia. O condutor veio a perder a direção do veículo numa curva fechada, conhecida como curva do bambuzal, e aí o veículo tombou, colidiu com o barranco e com os bambus na lateral da pista. As vítimas foram encaminhadas ao hospital e o local ficou a cargo da Polícia Militar para a sinalização. E após os trabalhos, o veículo foi guinchado, né, e encaminhado para o pátio responsável. Esse ônibus ele seguia de Belo Horizonte para a cidade de Minas Novas e transportava 25 pessoas no momento do acidente. Segundo o motorista do ônibus, de 46 anos, né, ele disse aí à Polícia Militar Rodoviária que durante a madrugada avistou 3 cachorros atravessando a rodovia e, na tentativa de desviar dos animais, acabou perdendo o controle da direção desse ônibus. Ele foi submetido ao teste do etilômetro, que deu resultado negativo para uso de bebida alcoólica. O motorista foi levado para a delegacia para prestar esclarecimentos. Segundo a Polícia Militar Rodoviária, o ônibus que estava envolvido neste acidente, né, tinha autorização para fazer o transporte fretado intermunicipal eventual. O ônibus ele foi levado para um pátio de reboque na cidade de Guanhães e está à disposição da Polícia Civil. Em nota, a Sampaio Turismo, que é a empresa dona desse coletivo, disse que o ônibus tinha autorização para realizar a viagem e o motorista estava apto a conduzir o veículo. 2 dessas passageiras que perderam a vida neste acidente, na MG 120, eram da cidade de Santa Maria do Suaçuí. Em nota divulgada na tarde de hoje, a Prefeitura lamentou ao falecimento das munícipes, se solidarizou com as famílias dessas 2 vítimas e também com as famílias das outras vítimas fatais desse trágico acidente ali próximo a São Pedro do Suaçuí. Eu volto com você, Saulo.